tudo bem? Hoje eu vou mostrar pra vocês o passo a passo da minha progressiva sem formol. A progressiva que eu usei é a Baobá da Donatti. O que eu achei super bacana é que ela tem duas opções, a afro e a blonde. A blonde foi a que eu usei, é específica para loiras. Geralmente a progressiva sem formol, ela desbota o cabelo loiro, muda o tom, amarela. E com a Baobá blonde isso não acontece, eu gostei muito. Eu não filmei o antes por motivos de... Só tive ideia de fazer esse vídeo quando eu já tava no lavatório, então não teve como mostrar o antes. Mas eu vou mostrar todo o passo a passo pra vocês agora. O primeiro passo é aplicar o shampoo de limpeza profunda, massageando do comprimento às pontas e massageando a raiz somente no enxágue. Depois de lavado, é retirado o excesso de água com uma toalha e é aplicado o passo 2, o reestruturador em todo o cabelo. Após o produto agir por 50 minutos, eu voltei para o lavatório para retirar 50% do produto. Em seguida, meu cabelo foi escovado, depois ele foi pranchado em mechas finas de 10 a 15 vezes. O terceiro passo é aplicar o estabilizador no lavatório e deixar agir por 5 minutos. Depois é só enxaguar, retirando todo o produto e curtir seus cabelos lisos e alinhados. Gente, é incrível o resultado dessa progressiva Baobá, dessa progressiva da Donatti. De todas que eu já fiz, foi a que eu mais gostei. E olha que eu já fiz muita progressiva com formol e nenhuma deixou o meu cabelo com o aspecto que essa deixou. Ela realmente reestruturou meus fios. Eu mostrei pra vocês como ficou meu cabelo no dia. Eu já lavei de novo. Aqui o meu cabelo tá sem secar com secador, sem nada. Eu só peguei a prancha e virei aqui as pontinhas. Mas vocês podem perceber, minha franja aqui em cima, nada. Não usei nem secador pra secar. Ele secou natural mesmo e tá com esse resultado. Então eu tô mesmo apaixonada. Eu gostei muito. Além do resultado, o que me deixou mais apaixonada é que ela não tem cheiro, ela não causa incômodo. Então assim, é super tranquilo de fazer, não arde nada disso, gente, é muito, muito bom mesmo. É lógico que esse produto deve ser usado por profissionais cabeleireiros, então né, não vai tentar fazer em casa que não vai dar certo. Procura um bom cabeleireiro. A Donatti está nos melhores salões do Brasil, então é só você chegar e falar para sua cabeleireira ou para o seu cabeleireiro que você quer fazer a progressiva da Donatti, a Baobá, que com certeza eles vão ter. Para quem ainda não conhece a marca e os produtos, eu vou deixar o link aqui embaixo para vocês conhecerem. Outra coisa bem bacana que a marca tem é trabalhar com produtos para manutenção. Então eu fui no salão, fiz a progressiva e trouxe para casa a linha de manutenção. Então são 4 produtinhos aqui na linha de manutenção, vou mostrar pra vocês, ó. Então nesse kit de manutenção tem o shampoo, tem o condicionador, a máscara e o leave-in. Então são 4 produtos pra manutenção da minha progressiva, 4 produtos pra manter ela por mais tempo, pra manter meus cabelos hidratados, com brilho, com maciez. Bom pessoal, é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Qualquer dúvida é só deixar aqui nos comentários que eu vou adorar responder vocês. Me contem também se vocês já conheciam, se vocês já fizeram essa progressiva, se vocês conhecem a marca Donatti. Um beijo e até o próximo, tchau!